Em um trecho movimentado da Zona Leste, os policiais militares tentavam alcançar um motociclista que não obedeceu a uma ordem de parada. Lá no viaduto eu passei, foi 200. Pode estar declarado isso, é bandido mesmo, e nós meteu, foi uma peça mesmo. O kit da seleção, estilo que é sinistrão. Essa porra é um assalto, vai todo mundo pro chão. O kit daqui é nós, quero ver os homens pegar. Porque aqui nós tá risada e volta pra acelerar. Eu sou grau de meiota, pau na xoxota. Eu sou grau de meiota, pau na xoxota. Combinação perfeita, isso que ela gosta. Combinação perfeita, isso que ela gosta. Grau de meiota, pau na xoxota. Grau de meiota, pau na xoxota. Geral fica impressionado com o poder que ele tem. Quando não tá com a net, tá com a 1100. Kawasaki XT zona de alienação. Mercenária quer dinheiro? Quer dinheiro? Me dá um rolê de BM. O de CJ, novinho interesseiro. Eu sei que tu gosta. Pra tu dar um rolê, tu tem que me dar a xoxota. Pra tu dar um rolê, tu tem que me dar a xoxota. Kawasaki Z1000. De rolé no aglomerado, andando sem capacete pra mostrar o disfarçado. Fim de semana chegou, tô trajadão, cheio de ouro. Tô no pique, é Capone, pegada de mafioso. Se não for me dar, não vai te abandonar na hora. Pra toda rolé, tu tem que me dar só sorte. Toda hora sobe e desce, várias piranha na pista. Prende rubi na minha face, só pra te chavar na pista. É o menor do horror, porra. Viagão maligno, giro de envolvido, né, menor? Estúdio Paris. Estúdio Paris. Tá crescendo, porra.